Olá, meus bebezinhos de tia Vanúzia, bom dia! Vamos lá para mais um dia de atividades e a nossa aula de hoje é pura diversão. Hoje é dia de brincadeira. E olha como tia Vanúzia tá. Tia Vanúzia tá toda caracterizada de São João porque estamos no projeto Festa Junina, cenário de cultura, alegrias e muita aprendizagem, titia. E o que é que nós vamos aprender em nossa aula de hoje? Nós vamos aprender uma brincadeira super legal. O nome da brincadeira é Pula Fogueira. Vocês vão precisar da ajuda da mamãe. A mamãe vai pegar alguns objetos aí da casa de vocês. E eu vou pegar alguns pincéis. Vai marcar o chão e vai pular a fogueira ao som da música. Tá ok? Vamos lá ver como é que a gente brinca? Vamos começar. E essa é a nossa aula de hoje, titia. Pule, brinque, se divirta, tá bom? Tchau, tchau! Pedindo uma oração.